Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? Am I just up? I went to a shrink. Like I'm sex that's bringing me down. I went to a whore. He said my life's a bore. Choke with my white and buzz. It's bringing her down. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding. Am I just paranoid? Grasping to control, so I better hold on.
Felipe não é bobo, Fernando. Ele tá, não tem companhia pra jogar. Olha o Lençol de calcanhar, invadiu, chega na cobertura, qualquer um pra salvar. Recuperou agora, pênalti! Penalidade máxima para o Grêmio. Tudo começou na tentativa da Lambreta. O Fernando tentou a Lambreta para cima da zaga, houve o corte. Elton brigou e foi derrubado. Que vacilo total da defesa do Internacional. Para o ouvinte da Gaúcha ter uma ideia do que fez o Fernando Genro, ao estilo Falcão, aquele drible do futsal, ele fez agora com o zagueiro do Internacional para arrebentar. E fica na memória de quem está no estádio para sempre uma jogada dessa.